Vai fazer a prova do Enem, precisa aumentar a sua nota, arruma nota 1000? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e esse é o vídeo da série Guia Prático para Tirar Nota 1000 em Matemática no Enem. Essa é a parte 27 e você precisa assistir para detonar, porque nós vamos ensinar o caminho das pedras. Em 27 partes já estamos detonando com você. Toda sexta, às 13h15, nesse mesmo bate-canal, nesse mesmo bate-horário. E antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações para você vir estudar conosco sempre. Todo dia tem vídeo novo. E ó, começando aqui a questão, se você quiser acompanhar, o material está na descrição, tá bom? Do vídeo. Método 250. O que acontece no método 250, galera? Vamos começar. Nós sempre começamos as nossas questões falando dos métodos 50. Porque o método MPP tem a trinca dele. Método 50 para aprender a interpretar. R, estudar, revisar, exercitar, para tu fixar o conteúdo, e a técnica 20-80, 20% de teoria e 80% para exercício. Se tu seguir isso, é sucesso e é isso que os nossos alunos seguem. Agora, o que é o método 50? Só de ler você já resolve 50% da questão, tá bom? Sublinhar para interpretar. Vamos lá. O quadro apresenta a relação dos jogadores que fizeram parte da seleção do brasileiro de voleibol masculino nas Olimpíadas de 2012 em Londres, suas respectivas alturas. A mediana das alturas em metro. Nessa aula a gente vai falar muito sobre média, mediana, tá? Mais de mediana, porque cai muito no Enem, e são assuntos que vocês não podem errar rumo à nota 1000. Ó, o método 50, mediana das alturas. Ele quer a mediana. Galera, para achar a mediana a gente tem que focar em três coisas. Primeiro, os números devem estar em ordem crescente. Também pode ser decrescente, mas a gente sempre bota em crescente. Segundo, o total é par ou é ímpar? Terceiro, segundo, o total é par ou é ímpar. Terceiro, um grande bizu que eu vou te dar, que tu vai usar no Enem e vai detonar. Eu vou te dar agora. Vamos lá. Qual o total de número de pessoas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então vem comigo. O total é 12. Ou seja, o total é par. O total ele é par. Toda vez que o total é par, a mediana, você para achar a mediana, você pega os termos do meio, soma e divide por 2. Se você tem total de 12, quais são os termos do meio? Vou botar aqui. Termos do meio. Termos centrais, né? Vamos botar assim. Termos centrais. Vamos colocar assim. Termos centrais. Quais são os termos centrais? Se o total é 12, os termos centrais vão ser 12 dividido por 2, 6. Sexto e sétimo. Sempre o da frente. Então, a mediana, galera. Importantíssimo que você entenda isso para resolver a questão muito mais rápido. Sexto termo mais a mediana vai ser o sexto termo mais o sétimo termo dividido por 2, tá legal? Sexto mais o sétimo termo dividido por 2. Tudo bem? Então, agora a terceira coisa é o quê? Galera, pega esse bizu que ele é muito poderoso, a gente vai usar nessa questão, vai usar na próxima, tu vai usar muito no Enem. Porque eles botam muitos números, então tu não pode errar. Você vai ter que organizar em ordem crescente. Mas o que é que você vai fazer? Na hora que você for organizar em ordem crescente, você não vai organizar todos os 12. Você só vai até o sétimo. Porque aí tu precisa pegar o sexto e o sétimo, somar e dividir por 2. Pegou a visão? Vem comigo. Ó, o que é que eu quero dizer? Vamos separar. Quem é o menor de todos? O menor de todos é 1,84, tá aqui. 1,84, vai riscando, tá? Pegou risca. 1,90 tem duas vezes. 1,90, 1,90. Tá legal? Agora, depois de 1,90, quem tem 1,91? Ó, já tem 1, 2, 3, 4. 1,91. Depois de 1,91 tem 1,92. Legal. Ordem crescente. 1, 2, 3, 4, 5. Ó, tá chegando. Agora quem vem, galera? 1,94. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O próximo eu paro. Olha que legal. 1,94. Quem é o próximo? 1,98. Beleza. Eu paro. Por que eu paro? Porque a mediana, basta eu somar esses dois e dividir por 2. Show? Olha o tempo que tu economizou ao invés de tu ficar separando todos. Fica ligado que tu vai usar isso o tempo todo no Enem, tá bom? Mediana é 1,94 mais 1,98 divididos por 2, beleza? 1,94, pessoal.
mais 1,98 dá 3,92. 3,92. Dividido por 2, isso daí vai dar 1,96. Então, qual é o meu gabarito? Letra C. Marca aí o vira-vitória. Letra C é o meu gabarito para eu não errar mais. Beleza? Tudo lindo, né? Tudo lindo, tudo lindo, tudo lindo. Show? Pegou essa visão? Deixe seu anotado, entra no canal do Telegram que eu vou botar o resumo lá, tá? Para você detonar. Agora, galera, é para você aprender a interpretar as questões que a gente está aqui e conseguir o teu objetivo de ser aprovado. Cara, no Enem vem muito texto. Então, o que que tu vai fazer quando tiver muito texto? Tu vai pular o texto, vai direto pro item. Vamos lá? De acordo com o grafo, podemos concluir que a mediana da variação mensal do IMC dessa pessoa é igual a, cara. Olha o método dos 50. É muito poderoso. Eu já sei que é mediana. E aí, variação do MMC. Cara, a variação do MMC está aqui. O índice de massa, vamos ver aqui no final, ó. O gráfico indica a variação mensal do IMC. Pronto. Não precisou do gráfico todo. Agora, um grande bizu que eu dou é você traçar aqui, ó. Porque é aqui que tu vai achar, ó. O mês, ó. Novembro. Aqui que tu vai achar os valores, tá bom? Traça aqui, que é aqui que tu vai achar os valores. Beleza? Aqui que tu vai achar os valores. Traça tudo. Aqui que tu vê os valores. Beleza? Opa, essa altura. O grande bizu é esse. Aqui que tu traça os valores. E aprenda a trabalhar com os gráficos, porque no Enem tem o tempo todo. Agora, o que que eu preciso? O de janeiro tá aqui, né? Tu já vê. O que que eu preciso, galera, de vocês? Eu preciso que você entenda fazer a mesma coisa do anterior. Qual o total? Separa o total. Total são 12, de janeiro a dezembro. 12. Então, a mediana, galera, total par. Quem vai ser a mediana? Tu já sabe. Total é 12, igual ao anterior. É o sexto mais o sétimo dividido por 2. Beleza? Mediana é o sexto mais o sétimo dividido por 2. Agora eu tenho que botar em ordem. Vamos botar em ordem? Menor número é o de outubro, 26,2. Lembrando, nós só vamos separar até o sexto e o sétimo, tá? Depois vem quem? Quem é o segundo menor? Aqui, 26,5. Agora, quem são os outros menores? Tá aqui, ó. 27,1, 27,1. Tá vendo, ó? Os outros menores? 27,1. 27,1, ok? 1, 2, 3, 4. Quem são os outros menores? Ó, marca aqui. Quem mais? Ó, 27,4, ó, 27,4, 27,4, 27,4. Vamos ver quantos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa! Para tudo, a mediana vai ser a soma desses dois, né? E aí vai dar 27,4. Por quê? Quem vai ser a mediana, pessoal? 27,4, só para ter, tá bom? Eles são iguais, mais 27,4 dividido por 2. Se você fizer a conta aí, vai dar o próprio 27,4. Pronto. Essa é a mediana. Qual é o meu gabarito? Letra A. A de I Love Método MPP no Enem. Show? Vem comigo até o final. Tá muito legal. Vambora? Tem uma convidada no final. Que é uma questão da UERJ. Bem legal. Vem comigo. Bora. Próximo. O gráfico mostra a expansão da base de assinantes. Isso aqui tá errado, né? O tá nem parecendo o gráfico. Beleza. O gráfico mostra a expansão da base de assinantes de telefonia celular no Brasil em milhões de unidades, período de 2006 a 2011. De acordo com o gráfico, a taxa de crescimento do número de aparelhos celulares de 2007 para 2011 foi de... Ai, meu Deus. Então, você vai ter que focar em 2007 e 2011. O que é a taxa de crescimento? É o quanto aumentou em percentual. Tá bom? Isso que é a taxa de crescimento. Não fica noiado. Você vai ter aqui em 2007, ó. 2007. Faz aqui, ó. No amor. 2007, pessoal. Em 2007, meu povo, você vai ter 120,98 em 2007. Em 2011, meu povo, você vai ter
224,02. A taxa de crescimento é exatamente o quanto isso aumentou. Para achar o quanto isso aumentou, o que que eu vou fazer aqui? Aumentou. Vou achar o quanto isso aumentou. Vou diminuir os dois, né? Vou fazer 224,02 menos 120,98. Vou fazer isso. 224,02 menos 120,98. Isso daí dá 103,04. Beleza? Agora eu vou meter uma regrinha de 3. Sempre, ó. 120 e 98 vai estar para 100%. Faz a regrinha de 3, cara. E 103,94 vai estar para x%. Show de bola? Multiplica cruzado. Ó, bizu, se tiver dois números aqui depois da vírgula em cima e embaixo, quando estiver fazendo a regra de 3, pode esquecer eles, tá? Então vai ficar 120,98x igual a 0,394,00. Isso aqui não foi mediana, é porcentagem, mas é parte de gráfico que cai o tempo todo e tu não pode errar. Então a conta é 103,94,00 divididos por 120,98. Aí você, meu Deus, como é que eu vou fazer essa conta? Ai meu Deus, me salva. Olha aqui em cima, ó. Comigo, não criamos pânico. Se liga, 09400 120,98. Galera, método MPP é para você ser feliz. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. 103, 10,394. Não dá. Então, isso daí vai mais um. Não dá, vai mais um. Vai dar 10. Pá, pá, pá. Agora vamos lá. Na hora de dividir para encontrar a resposta, você deve olhar para a resposta, tá? 8, primeiro número é 8. 1, 1 ou 3. Tá legal? Então ali é 8, 1 ou 3. 1 não vai ser. Isso daqui provavelmente vai ser 8. Então eu tiro a letra C, a letra D e a letra E. E eu vou ter que multiplicar, né? 120,98 vezes 8. Essa conta dá 96,784. Aí eu vou pegar 103.940 menos isso. Para ver quanto vai sobrar, tá legal? Isso daí é 103,940. Vai sobrar 7.156. Aí é engolir o choro e fazer conta. Já tô te dando um super poder para tu não errar. Desce o zero. 71.560. Dá para dividir 71.560? Dá. Óbvio que dá para dividir. E aí vai ser quem, galera? Vai ser o 5. Só pode ser o 5. Porque 1 é 8,53. O 8 é 85. Acabou. Precisa continuar a conta. Letra B. Marco o V da vitória na letra B para ser feliz. Não precisa se estressar. Show? Por quê? O primeiro foi 8. Pegou a visão? A maldade de olhar para a resposta? Renato, mas a conta dá isso? Cara, deve dar. É Enem, cara. Não perde teu tempo. Já te dei um super poder para tu não errar. Tá? 8. Ali não deu vírgula. 71.560. 12.098 dá. Então vai ser, só pode ser quem agora? O 5. E por que eu sei que não é 8,53? Porque deu para dividir. Então só pode ser a letra B, matou. Não se estressa, velho. Cara, se tu seguir isso que eu tô te mostrando aqui, o teu crescimento vai ser igual ao da Nina. Ó, gente, só para deixar claro, minha pontuação no Enem dobrou em 2018. Dobrou em 2018. Na prova que fiz, eu era muito ruim mesmo. Não aprendia por nada e achei esse canal maravilhoso. Minha nota em matemática deu um pulo de 300 e pouco, fui para 700 e pouco. A matemática me travava, ia bem em todas e ruim nela. Tentei duas vezes antes de conhecer vocês. Em 2019 entrei na Federal, UFES, e estou fazendo o curso que queria. Olha que maneira. E como dizem, um bom filho é casa torna, hoje estou estudando RLM para concurso e vocês são muito didáticos. Em breve voltarei aqui para contar que consegui ou pelo menos tive uma boa colocação. Pra cima dele sem deixar o inimigo agir, obrigado. Eu aprovado. Tá aí, ó. Caso de sucesso da Nina. Muito legal. Estudou com a gente, dobrou a nota nela no Enem e agora tá voltando para estudar raciocínio lógico para concurso, pro concurso que ela vai tentar. Então é isso. Conseguiu realizar o objetivo dela. Esse é o caso de sucesso. Eu tenho certeza que você também, se seguir esse passo a passo, vai chegar lá. Eu tenho certeza absoluta. Tá bom?
Agora vamos lá, vamos seguir rumo à nota 1000 e a evolução guaranina. Ó, em um dos principais indicadores de inflação, o Índice Nacional de Preços ao Consumidor, o gráfico apresenta os valores. Deixa eu baixar isso aqui. Acabou ficando em cima. 94/2011. Bora. O valor mais próximo da mediana, de novo, de todos os valores da inflação indicados no gráfico é... Meu Deus. Que é a mediana. Galera, tem que saber quantos tem. Não vai ter jeito, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Maravilha. Total é 18. Sempre faz isso, cara, que é grande. Total é 18. Maravilha. Já sei que o total é 18. Como eu sei que o total é 18, quem vai ser a mediana, galera? A mediana vai ser igual 18, que é o do meio, 9. Então vai ser igual o nono mais o décimo divididos por 2. Essa é a mediana. Agora eu tenho que botar isso em ordem crescente. Aí eu vou riscando. Ó, o menor de todos é 1,65. Então eu vou botar aqui 1,65. Depois do 1,65, que é o menor? 3,14. Depois de 3,14, 4,31. Vou nos números, né? Estão ali os números. Depois de 4,31, que é o menor? 4,46. 1, 2, 3, 4. Beleza. Depois de 4,46, que é o menor? 5,22. Estou botando. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. Vou até o nono e o décimo. Depois de 5,22, quem é o menor, galera? 5,90. Depois de 5,90, quem é o menor? 5,91. Depois de 5,91, quem é? 5,97. Vou botar aqui, 5,97. Quantos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não acabou. Depois de 5,90... Opa, tinha, é 5,69 aqui? Deixa eu ver, tá apagado. Eu pensei que era 5,89. Deixa eu ver aqui. Aumentar isso aqui. Deixa eu aumentar, que a imagem ficou pequena. Né? É 5,69, velho. 5,69. Tem um 5,69 aqui, ó. Antes tem um 5,69. Deixa eu botar aqui, ó. Abre parênteses. 5,69. Né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Opa, tá chegando. 5,97, depois, 5,69 foi. Depois do 5,97, qual é? 6,5. 6,50. Agora a mediana, galera, vai ser a soma desses dois. Acabou. 5,97 mais 6,50. Acabou. Então como é que vai ficar a mediana? Pô, Renato, o gráfico tá todo estranho. Tá, mas assim, velho. Engole o choro e faz o que ele quer que tu faça. 5, com atenção. 5,97 mais 6,50. Divididos por 2. Vamos lá? Fazer aqui na calculadora para a gente não perder tempo. Quanto faz? Mais 6,50. 12,47. Divididos por 2. 12,47 dividido por 2. 6,235. Beleza? Então é aproximadamente quem? 6,235. 6,24. Marco V da vitória. Zero trauma, né? Bem legal essa, muito maneira, é bem legal, bem legal essa, show? Muito cuidado, bora para a próxima. Uma partida de voleibol entre Brasil e Itália foi decidida em 5 sets, ó, 5 sets, as pontuações do jogo, nessa partida mediana, de novo mediana, zero trauma, mais uma questão de mediana para a gente quebrar tudo. Então vamos lá, é só a Itália, então são 5 sets, total é par. Né? Vamos botar o total ímpar, perdão. Qual é o total? Sempre faz isso. Total é 5. Logo, quando o total é par, a mediana é um termo só. Então, a mediana, 5 dividido por 2, dá 2,5, vai ser 3. Então, a mediana é o terceiro termo. Faz isso. Eu gosto de somar 1, né? 5 mais 1, 2, dividido por... 5 mais 1, 6, dividido por 2, 3. Cai direto, mas também pode fazer isso. Mediana é o terceiro termo. Então, eu só tenho que botar em ordem. Vamos lá. É só a Itália, tá? 16, ele quer a Itália, tá bom? Ele quer a Itália. 16. Depois vem quem, galera? 16.
Depois vem quem? 20. Vou só até o terceiro termo. Acabou. Quem é a mediana? Vintão. Acabou. Não precisa nem colocar. Marco o V da vitória. Cria o hábito de fazer assim. Eu vou beber uma água, que eu tô falando aqui pra caramba, né? Beber essa água. Cria o hábito de fazer todas as questões assim. Tu vai ganhar muito, mas muito, mas muito tempo com isso. Tá bom? E vambora. Agora, a nossa convidada da aula de hoje. A imagem a seguir representa um cubo com aresta 2 centímetros. Nele destaca-se o triângulo AFC. Projeção ortogonal do triângulo AFC no plano BCDA. Ai, meu Deus, não sei o que é projeção ortogonal, calma. Do cubo é um triângulo de área Y. Valor de y em centímetros quadrados. Ai, meu Deus. O que é a projeção ortogonal? Olha para cá. A projeção ortogonal é você pegar, tá vendo esse, vou botar até de roxo. Tá vendo esse aqui de roxo? É no plano BCDE, de baixo. A projeção ortogonal, você vai botar aqui, ó, em 90 graus, vai descer ele. Ele vai descer, vai vir aqui para baixo, tá? Esse daqui, ó, o C já tá aqui. Então ele vai descer para cá, ó. Porque ortogonal, 90 graus, tá? Então esse vai bater para cá, ó, vai descer para cá. Pluf, vai vir para cá, beleza? E esse daqui, galera, o que que vai acontecer? O C tá aqui, ele vai descer ortogonalmente, vai ficar aqui. Formando assim esse triângulo aqui. Onde aqui vale 2 e aqui também vale 2, entendeu? É isso, projeção ortogonal é isso. É você descer, né? No formando 90 graus, no caso, para o plano. Esse cara desce para cá, como você já está ali, ele vai descer certinho ali embaixo. E esse cara desce para cá também, beleza? Aí vai formar a projeção ortogonal. Agora é só você achar a área desse triângulo. Olha que legal. Esse triângulo ele é retângulo, logo a área pode ser cateto vezes cateto sobre 2, né? Ué, mas a área não é base vezes altura sobre 2? É, mas quando o triângulo é retângulo pode ser assim, tá? Então 2 vezes 2 sobre 2, acabou. Eu venho aqui, ó, tuf, tuf, cortei. Então a área dá 2 centímetros quadrados. Essa é a área Y. Qual é o meu gabarito? Letra C, marco o V da vitória. Gostou? Bota aqui embaixo o que você aprendeu com essa na projeção ortogonal. Beleza? Maravilha? E se você quer dar o passo, cara, o Enem dá tempo. Se você quer dar o passo, esse é o curso que vai fazer você chegar lá. O nosso curso de matemática pro Enem. Tá tudo lá o que você precisa, o curso está todo gravado já. Vem com a gente, faz uma coisa, clica aqui embaixo e vem participar com a gente desse curso do Enem que está sensacional. Show de bola! E agora, minhas redes sociais estão aqui, fica ligado. Toda quarta, 8 e 2 tem live no Matemática para Passar, no Instagram, tá bom? Então segue lá para a gente fazer essa live. E a mensagem: é o motivo que engrandece a ação, ó. É o motivo que engrandece a ação. É o fazer, não o feito. Depois que está feito, cara, o que você está fazendo agora? O motivo que você está aqui assistindo essa aula? O motivo de você estar estudando para o Enem? É isso, né? A ação e o fazer que vai ficar legal. Legal. O feito é para comemorar. Show de bola? Galera, muito obrigado a todos. Aguardo vocês nas aulas do nosso curso e também semana que vem, nesse mesmo bate-canal, nesse mesmo bate-horário, estaremos de volta com a nossa aula do Enem. Valeu? Um grande beijo. Até a próxima!